E gente, aqui é Américo Piacenza com mais uma expedição Cumbuca. Hoje a gente está num lugar super tradicional em Belo Horizonte, a Casa dos Contos. Lugar de cerveja gelada, de comida boa, de encontro de artistas. Lugar maravilhoso, todo mundo tem que conhecer esse lugar. Vamos lá! E gente, estou aqui com o Thiago, da Tripnes, que é uma curadoria de viagens nesse bar aqui, fantástico. E aí, Thiago, explica um pouco como é que é essa história da Tripnes, como é que você faz, o que isso tem a ver com a gastronomia, com os bares, com Belo Horizonte. E aí, Américo? Olha, nós estamos aqui revivendo história, momentos, lembranças. Acho que eu tenho muitas lembranças desse lugar, você também tem. E falar de viagem, falar de gastronomia é isso, é história, é lembranças, é reviver momentos. E assim, é um lugar que realmente contribuiu demais para o turismo nacional, para o turismo da cidade. Então Belo Horizonte, sem dúvida, assim, falar de BH e não falar da Casa dos Contos realmente é impossível, né? Não, e principalmente por ser um lugar que tem essa referência de artistas, né? Isso eu lembro, né? Quando eu saí com meus pais, a gente vinha aqui depois de uma peça de teatro ou depois de um show com os amigos. E sempre a gente vinha aqui experimentar esse prato emblemático. Esse aí é maravilhoso, né? Claro, que é o Flair Surprise e que é assim, uma refeição farta, né? Isso dá pra família toda, né? Então vamos experimentar essa iguaria aqui. Olha só que bacana, cara. Generoso, hein? Generoso. Nossa, ele é recheado de presunto, tem esse ovo, tem um arroz piemontese ainda aqui que é super, né? Que é um clássico assim dos anos 80, né? Opa, deixa eu pegar aqui. Esse é um prato maravilhoso, né? E ovinho, não pode faltar. Tem ainda mais uma batatinha aqui ainda pra gente completar. É um prato que dá pra família toda, né? Assim, final de noite, quando você tá afim de realmente de comer. Opa, nossa, olha o tamanho disso aqui, gente, que maravilha, cara. Eu mesmo já vim muito aqui depois de show, né? 1h da manhã, isso aqui costuma abrir até 3h da manhã aberto, né? 3h30, enfim. Então, amigos, familiares, é um lugar assim de realmente com muita história, né? E o turismo ele é isso, é uma história, é experiência gastronômica. E olha só, vamos ver esse prato aqui. Você vê que assim, o arroz piemontese com filé, né, recheado com queijo. E o melhor que é farto, né? Então assim, é generoso mesmo. Generoso mesmo. Para a família é bom e para matar a fome também de duas pessoas, mata bem. Nossa, e como? Isso é a família toda. Vamos experimentar então. América, isso é uma viagem, né? Uma experiência, como eu gosto de falar. Viajar não é só um check-in no hotel ou pegar um avião. Comer é viajar, um bate-papo comer esse que a gente está tendo é uma viagem, né? Nossa, com certeza, Thiago. Tipo assim, comer é cultura, comida é cultura, né? Você ir num lugar igual a Casa dos Contos, que é repleto de histórias e tudo mais, Verdade. Isso faz parte da cultura de Belo Horizonte, da história de Belo Horizonte. E dentro dessa cumbuca vai ter muito mais coisa, gente. Muito olha mais. Lá, tinha um brinde aí. Um brinde. Vamos acabar de comer agora, né? Vamos lá, vamos curtir esse prato.